Quem fala é o Lucas e hoje eu vou estar trazendo aqui no canal que eu comecei hoje esse helicóptero. E vamos começar ligando, né? Desse lado. Deixa eu colocar aqui. Vou colocar ele aqui no chão. Pegar o controle e ligá-lo. Quando parar de piscar e se conectar, eu volto. Já se conectou, nem precisa cortar. Então vamos testar, né? Vai bater. Deixa eu colocar aqui a câmera. Porque tá meio difícil de gravar só com a mão. Deixa eu baixar a mão um pouquinho. Não dá pra ver. É porque eu não sei dirigir. Deixa eu pegá-lo. Colocar aqui. Levantou voo! Levantou voo! Não deu pra... Acho que não deu pra ver. Por causa que eu fiquei com medo. Bora de novo. Eu vou levantar tudo. Calma. Tem que ter cuidado para não bater. Ele subiu bem alto. Chegou até ali. Mas eu não consegui gravar. E morreu. Vamos controlar ele aqui no chão. Desculpa, galera, porque é meio difícil. Foi isso, galera. Próximo vídeo eu trago mais. E valeu. Falou!